Como aqui a gente tá passando numa parte que é fechada, porque a calçada não oferece condições de trânsito. Temos que ir devagarinho para evitar qualquer acidente. Aqui é um trecho bastante longo que tá interditado. Ficou uma parte mais aberta, creio eu que seja para poder retornar para a calçada um pouco mais para o lado. Provavelmente estamos chegando na calçada, vamos ter que arranjar aqui um lugar para subir. Aqui tem um obstáculo, acho que tem um tapume aqui na frente, acho, por causa da obra, mas. E aqui eu acho que a gente vai ter que sair para a rua para poder continuar caminhando. Ali, quando eu estava subindo na calçada, se não fosse me auxiliar para não ir para o lado esquerdo e para o lado direito do poste, eu teria, como eu estava acostumado ali, subir e descer um terreno acidentado ali, eu ia pisar no lado esquerdo, isso. Já que era um buraco, eu teria caído. Aqui eu fiquei perdido. Aqui eu fiquei perdido porque não tá. Realmente não tem como entender aqui. Queria descer a Cristóvão, mas acho que tá meio que bloqueada a calçada. Deixa eu ver se eu me acho de novo.